Hugão, pensa numa mulher apaixonada, Hugão. É o Williano Inocente. Principalmente agora, né? Esperando o filho, o Gael. É, você tá fazendo aniversário agora. Tá tudo alinhado, tudo arrumando. Meu Deus do céu. Olha esse refrão aqui, ó. Ô, casa mobiliada, a gente financia, pague 200 parcelas. A mulher apaixonada é você, Hugão. Gael tá vindo aí. Parabéns pelo seu aniversário também, companheiro. Tamo junto, fique com Deus. William, um beijo. A gente conversa, imagina na escola o menino chutando bola, ela brincando de boneca. Uma plataforma que é para você mandar recados para seus amigos, mandar mensagens motivadoras, enfim. Só que você escolhe o perfil de um artista, de alguém que seu amigo curte para mandar. Ou eu posso pedir para um jogador de futebol que tá lá mandar os parabéns e uma mensagem de motivação para um moleque que eu sei que quer virar um jogador de futebol, saca? Então a ideia é meio essa e é bem legal mesmo, mano. Eu gostei de fato do que os caras estão fazendo. É, tô lá, já me cadastrei, quero sentir o que tá rolando. Já recebi meu primeiro recado para mandar e vou fazer o teste. Vamos ver. Legal, vai lá. É isso aí, gente. Eu desejo toda alegria, amor e felicidades para vocês. Um beijo. E aí, Mário, meu querido? É isso aí, Tomás! Parabéns pra você, fez aniversário! Tô sabendo que vocês vão se casar! Não, mas eu tô aqui, na verdade, pra dizer que existem pessoas perto de ti que te amo muito. Somos muito. Verdade. Feliz ano novo! Muita luz! Feliz aniversário da Ellie para a Anjo de Brasília. Deus deseja tudo de bom na sua vida. Surpreenda quem você ama. Doe um recado. Se por algum momento já teve vontade, eu recebo algumas mensagens também de pessoas pedindo pra mandar um parabéns, mandar, falar pra fulano que ela gosta muito de ti, amanhã é o aniversário dela. A galera do recado, eles me convidaram pra fazer parte do time deles. E aí, esse recado, ele é pago. Só que ao invés dessa grana cair no meu bolso, ela vai cair diretamente no bolso de um projeto super legal chamado Afroricas, que é um projeto que trabalha na inserção e no desenvolvimento de mulheres negras no mercado de trabalho. Ou seja, a gente faz uma parada super legal, personalizada para uma pessoa incrível, seja você ou uma outra pessoa, né, caso você venha dar de presente, e consequentemente a gente também constrói uma sociedade mais justa. Para mandar um recado, você clica no arroba ou você arrasta para cima e vem junto.